No Vale do Aço, dos 5 funcionários da Uzi Minas em Ipatinga que sofreram queimaduras em um acidente no alto forno 3 da empresa, durante a madrugada, 3 permanecem internados. Eles não correm o risco de morrer. Os 5 funcionários que foram atingidos pela onda de calor usavam equipamentos de segurança, de acordo com a empresa. Após o acidente, eles foram levados ao Hospital Márcio Cunha, em Ipatinga. De acordo com a siderúrgica, o acidente aconteceu no alto forno 3, que no último domingo passou por manobras operacionais no processo de parada do equipamento. Em nota, a empresa informou que o estado clínico dos funcionários que sofreram queimaduras é estável. O último boletim médico emitido pela assessoria de comunicação da siderúrgica, no início da tarde desta terça-feira, informou que 2 funcionários já receberam alta médica e outros 3 permanecem internados sem risco de morte. Em nota, a empresa informou ainda que presta toda assistência aos trabalhadores. A reforma do alto forno 3 começou no início de abril. De acordo com a Uzi Minas, 6 mil funcionários trabalham na obra prevista para ser concluída em agosto deste ano.